Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Daqui a pouquinho a gente fala mais para você das informações aqui da nossa região, mas agora eu tenho um recado importante para você que está pensando em comprar, vender um lugar imóvel. Olha a Solar Imóveis, é mobiliário de confiança e qualidade, que tem sempre as melhores ofertas e as melhores opções para você que é uma casa maior, um apartamento com mais espaço, ou tá procurando o local ideal para colocar a sua loja, o seu escritório e, por que não, a sua indústria? Todas essas opções você encontra lá na Solar Imóveis. Visite agora mesmo a Solar Imóveis no centro aqui de Erechim, pertinho da Caixa Econômica da Sete, ou então a Acesse o site solarimóveis-rs.com.br. Só no site da Solar você vê as fotos dos imóveis, as condições de pagamento e a documentação necessária. Tudo o que você precisa saber na hora de comprar, vender ou alugar o um imóvel. Não perca tempo, tá bom? Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis.